Cidades como Belo Horizonte e Niterói, no Rio de Janeiro, contam com uma forma inovadora de combater as doenças causadas pelo mosquito Aedes aegypti. O projeto da Fiocruz deve ser expandido para outras partes do país. Veja só: mosquitos Aedes aegypti foram soltos de propósito em três regiões de Belo Horizonte. Mas calma desta vez, os insetos vão trabalhar a favor da população. Isso porque eles estão infectados com a bactéria Wolbachia, que impossibilita que os vírus da dengue, zika, chikungunya e febre amarela se desenvolvam dentro do mosquito, o que ajuda a reduzir a incidência dessas doenças. A bactéria vive dentro da célula do inseto. O vírus precisa passar ali por dentro para se replicar. Ele utiliza recursos daquela célula para poder se replicar. A bactéria estando ali, ela impede essa replicação do vírus e com isso ele não consegue transmitir o vírus. O projeto é uma parceria entre a prefeitura de Belo Horizonte e a Fundação Oswaldo tá Cruz, com o apoio do Ministério da Saúde. Os mosquitos foram produzidos na biofábrica da Prefeitura de Belo Horizonte, que tem capacidade de produzir até 2 milhões de ovos do Aedes por semana. Nós já fizemos e temos bons resultados em Niterói, estamos em processo de implantação em Campo Grande. Há uma ideia, portanto, de cobrir diferentes regiões brasileiras e ampliando essa escala. Quando analisado em laboratório, o uso da bactéria volbáquia tem 100% da eficácia comprovada. É uma maneira inovadora é o Ministério da Saúde apoiando projetos de vanguarda para que possamos ter o controle da arbovirose no Brasil.